No vídeo anterior eu mostrei o coxinho e o suporte que segura o coxinho solto, né? Que eu levei pro mecânico, né? Eles deixaram solto, porque toda vez tem uma novidade, né? Toda vez que eu levo, por isso que eu mesmo mexo no carro, né? Mas quando não tenho ferramenta e nem elevador para subir o carro, para tirar, tem que levar, é o único jeito. Eu falo pra vocês, mecânico eu não sou, eu tento fazer por mim mesmo, mexer no carro, entendeu? Mas vou mostrar como ficou. Que eles deixaram solto o coxinho e o suporte. Aí ficou aquele barulho de batida. Vamos lá, mostrar como ficou. Aí, ó. Aqui, ó. O parafuso aqui tá solto mesmo. Aqui atrás e aqui dentro. Tá solto. Encaixei. Esse aqui, ó. Esse aqui, arranjei um parafuso. Troquei, ó. Tá solto. Aí foi aquele barulho de batida nele. Na hora que você andava ou freava ou passava na lombada, batia pau. Porque eu troquei o kit embreagem e os caras não apertaram, já tudo solto. Só não voltei lá para não ter confusão. É que eu tô acostumado com esses mecânicos assim. Faz uma coisa e quebra outra. Mas beleza. Tá aí, deu tudo certo. Vou testar ele. E é isso aí. Um abraço. Fui.